Laila, vem. Kia. Vem pra cá. Vai lá, Kai. Eu coço a coça. Eu coço a coça. Vai lá. Atletas da Sociedade Trágica de Novo Mundo, juntamente com o grupo de show sobre rota de Tu não sabe jogar, né? Olha pra mamãe. Oi. Tá muito escuro. Mas com flash deve aparecer. Dani, eu tô gravando. Ai, que lindo.